Vamos falar um pouco da evolução temporal de um pacote de ondas. Como é que a gente vai fazer para encontrar a função de onda? A gente começa com uma função no instante t igual a zero, psi de x e zero, e nós queremos encontrar psi de xd. Como é que a gente pode fazer isso? Como é que a gente pode realizar esse cálculo, essa obtenção? Primeiro, a gente começa com a gente vai usar essa função de onda no instante de t igual a zero para obter o φ de k, que é a função no espaço de momento, através da transformada de Fourier. Então, fazendo essa integral, a gente obtém o φ de k. E depois, a gente pode usar o φ de k para reescrever a ψ de zero x como uma superposição de ondas planas. Dessa maneira, nós obtivemos o φ de k. Agora a gente volta para escrever esse como uma superposição de ondas planas. Note que no começo ele não era uma superposição de ondas planas, era apenas uma onda plana. Agora estou escrevendo ele como uma superposição de ondas planas. Isso é importante por quê? Porque nós sabemos como as ondas planas evoluem no tempo. Nós sabemos, é uma forma muito simples. E está aqui, ó, nós sabemos, é só colocar ômega t aqui, ó. Com isso, você obtém a ψ de xt. Então, o que a gente pode fazer para terminar essa obtenção? Nós podemos realizar essa integral, caso ela seja possível fazer. Se não for possível fazer analiticamente, nós podemos usar uma computação numérica para fazer essa integral. Com isso, nós vamos ter a função ψ de x e t. Vamos dar uma olhada no exemplo agora. Vamos pensar que nós temos aqui um pacote de ondas gaussianas livre. Ou seja, eu estou descrevendo uma partícula como uma onda gaussiana. Essa função aqui é uma função de onda, uma gaussiana. Uma gaussiana é exatamente uma função assim, ó. Tem aqui o x e ela... Sim, isso é uma gaussiana. Então... O que nós queremos? Nós queremos descrever a evolução desse pacote de onda gaussiana. O que acontece com ele com o tempo? É fácil de nós verificarmos que essa função, se você pegar o módulo quadrado dela e integrar em dx, de menos infinito a mais infinito, vai dar 1. Ou seja, ela já está normalizada. É uma função cujo módulo quadrado vale 1. E ela é no instante t igual a zero. Ela não envolve o tempo. Então, ela descreve a partícula no instante t igual a zero. E nós vemos aqui, como tem esse termo aqui embaixo, ó, a largura delta x vale A. É justamente a largura daquela gaussiana, do pacote. Então, ela está assim, ela tem uma largura. Essa largura vale A. E se vale A, nós podemos utilizar a expressão novamente. Ó, nós tínhamos que entrar a expressão assim, né? T é da ordem da massa, H cortado, delta x ao quadrado. Então, T eu vou chamar de tal, que é o tempo, massa é a massa da partícula, pode ser a massa do elétron, dividido por H cortado, o delta X é o A, que é a largura do pacote. Tá? Então, essa é a escala de tempo para mudanças na forma do pacote. Essa é a escala de tempo, massa dividido por H cortado ao quadrado. Essa é a escala de tempo. Se a gente fizer cálculos mais elaborados, a gente vai obter, na realidade, que o número correto, que é igual, é o dobro do de cima. Então, 2mA quadrado sobre H cortado. Tá? Esse é o tempo. Considerando o quadrado da norma da função de onda, nós temos esse valor aqui. Ó. Então, essa é a escala de tempo, ou seja, essa aqui é a maneira como a largura do nosso pacote, que é A, se relaciona com a escala de tempo do nosso problema, que é o tempo em que o pacote não muda a sua forma. Tomando a norma, o módulo quadrado da nossa função de onda, nós temos esse valor, e escrever a evolução no tempo desse pacote, o que nós fazemos? O nosso A, que está aqui embaixo, que é a largura, ele passa a ser uma função do tempo, como está aqui. Ó. Então, o A passa a ser uma função do tempo. Então, a largura do pacote, o pacote começa com uma largura, e à medida que o tempo vai passando, a largura vai mudando. Então, é assim que a gente vai descrever. Então, a largura do pacote vai mudando e ele vai ficando cada vez mais e mais espaçado.
Essas são as nossas referências. E até a próxima aula.